hoje nós vamos fazer a montagem do motor de uma Honda CG 150 cilindradas. Nós vamos efetuar a troca da carcaça numerada e tivemos também que comprar o eixo de seletor de marchas para efetuar a troca por conta de uma colisão.
Então, fizemos toda a montagem, todas as regulagens, tudo apertado com o uso de torquímetro. E se você precisar de algum serviço na sua motocicleta, pode nos procurar.